para todos os visitantes da Feira de Santiago e também para todos os ouvintes da Rádio Sonda Baixa, em sondabaixa.pt e também da Rádio Latinos 33.pt. Boa tarde a todos, vamos estar aqui com os Ciganos de Ouro, aqui em direto para vocês com a entrevista aqui no Sonda Baixa e Rádio Latinos. Vamos então falar com o Sr. Sérgio. Olá, boa tarde. Boa tarde, amigo. Boa tarde a todos os tuvalenses. Muito obrigado por ter aceito o nosso convite, desde já, ter vindo aqui até o Sonda Baixa. Há quantos anos existe os Ciganos de Ouro? Na realidade, desde 94, os escondiscos, estamos este ano, no fim do ano, vamos comemorar 25 anos. 25 anos. 25 anos, vamos fazer com um espetáculo, com alguns convidados, que não vou estar a revelar os convidados ainda, porque vai ser no fim do ano, mas vai haver um bom espetáculo para poder comemorar a data de 25 anos, de discos. De discos, do primeiro álbum. Do primeiro álbum, exato. A nível de discografia, onde já estão? Temos nove discos, temos o Na Forja, que está a ganhar forma, vamos apresentar aqui pelo menos 2 temas do novo trabalho, que é Mambo Gypsy e o Rio de Plata. Vamos fazer a apresentação pela primeira vez aqui do Mambo. Desse novo trabalho que vão editar. Os Ciganos de Ouro ainda são os mesmos elementos do início? Os fundadores da banda, sim, mas ao longo destes 25 anos foi mudando. O nosso guitarrista, que é o Francisco Montoya, começou a fazer parte da banda em 97. E continua. O baterista, o Sebastião, continua na mesma, também desde 97. E eu próprio, o Sérgio e o Zé Pato, desde 94. Foi mudando o baixo, o piano, porque às vezes há necessidade de se trocar, não porque eles não sejam bons, mas porque eles têm outras vidas, noutros países não são portugueses. O baterista é argentino, o pianista é cubano e o baixista é brasileiro. Não é? Costumam estar 7, 8, 10 anos e depois regressam aos seus países, como é normal. Não é normal. Mas os Ciganos de Ouro mantêm-se sempre dentro do mesmo estilo. Sim, vamos lá ver, o tempo vai evoluindo, nós vamos tentando acompanhar o tempo, não é? O que acontece é que eu e o Zé Pato somos irmãos e o Francisco é como seja também o nosso irmão. E nós temos uma matriz que é o flamenco, que é a rumba flamenca. E depois temos umas misturas que vêm com a sensibilidade dos outros músicos todos, não é? Do argentino, do brasileiro, né? Nós próprios também cantamos alguns fados porque somos portugueses em homenagem ao nosso povo. Também cantam fados? Exato, vamos cantar aqui 2, pelo menos. Muito bom, muito bom. Mas porque as pessoas quando ouvem o nome Ciganos de Ouro pensam que vocês só cantam música cigana, música flamenca, vamos dizer. Mas já bem, na realidade a música cigana não é isto que a gente faz. Isto que a gente faz é música flamenca, rumba flamenca. Que é, digamos que é o pop espanhol, digamos assim. Sim. A música cigana é um pouco diferente. Do que é que fugiram? O nome Ciganos de Ouro fugiram um pouco ao vosso estilo ou foram buscar e arranjaram vocês mesmos o vosso estilo? Bem, a ideia de Ciganos de Ouro veio porque os ciganos gostam muito de ouro, toda a gente sabe. E então, de facto, eram 2 nomes fortes, ouro e ciganos, um positivo e outro negativo. E nós, como somos ciganos e assumimos que somos, e de ouro por acaso não gosto muito, como vê, não uso, mas é um nome que eu acho que fica no ouvido. Na altura seria comercial. Nós assinamos também como Golden Gypsies, porque quando nós saímos de Portugal é muito difícil de pronunciar Ciganos de Ouro. Então assinamos como Golden, aliás no Facebook está Ciganos de Ouro Golden Gypsies. Espetáculos, como disse, agora acabou de frisar, como vão ao estrangeiro. Tem muitos espetáculos no estrangeiro? Temos alguns. Nós trabalhamos, este ano nem tanto, mas por norma trabalhamos bastante pela Europa. Pela Europa, nomeadamente em países? Vários países da Europa. Nós, este ano ainda fomos à República Checa,
É onde nos convidarem, não é? Nos convidar para os festivais de música, mas temos trabalhado em toda a Europa. Toda. Ainda não foste confundido com Com o Gypsy Kings, muitas vezes. E nós já trabalhamos em vários espetáculos com a banda, com os Gypsy Kings. Podemos dizer que somos amigos, gostamos muito deles, são um bocadinho mais velhotes que nós, sim. mas são pessoas impecáveis, cantam e tocam muito bem. Aconteceu em Lisboa 2 espetáculos no Campo Pequeno, foi excepcional. Já se tínhamos encontrado com alguns músicos deles nos festivais de músicas do mundo e corre sempre bem. Agora sempre bem, quer dizer que tem uma boa relação com. Claro. Quando se fala em música cigana, as pessoas vão buscar o Gypsy Kings. Claro que sim. Mas em Portugal temos também o Chiganos de Ouro, que é uma banda de referência da música gypsy. Sim, sim. Vamos dizer. Sim, sim. Gypsy. Espetáculos aqui em Portugal, tem muitos? Este ano tivemos uns quantos e temos mais uns quantos para fazer. Amanhã mesmo estamos a tocar perto de Santarém. E temos mais umas quantas datas que eu não sei de cor, sinceramente, mas é que poderia dizer, com certeza. Quer dizer que os Chiganos E estamos a ser contratados todos os dias. progressivamente vão. Quer dizer que os Chiganos de Ouro estão vivos e de perfeita saúde. Exatamente. E recomendam-se. Eu recomendo, sim senhor. Porque, de facto, isto é um hino à alegria. Nós fazemos um hino à alegria. E convidamos todos os setubalenses e quem está em Setúbal e quem está aqui na zona que venha ver o nosso espetáculo, vai ser feliz. A festa está na Porta da Noite. Vai ser uma festa da cigana, com muita música. Muita alegria. Muita alegria também. E a música flamenca, que eu gosto dele porque aproxima bastante. Vou ser sincero. O fado e o flamenco são património da humanidade. Portanto, é aquilo que a gente faz. É um bem-aja a todos os seres, ciganos, não ciganos, brancos, amarelos, verdes, são todos bem-vindos. Só para dizer que, para aqueles ouvintes mais legados, que a guitarra de fado portuguesa nasceu da guitarra flamenca. Se calhar sim, não tenho essa certeza. É sincero. Reza a história que a guitarra de fado português, a chamada guitarra de fado, É possível. nasceu da guitarra flamenca. É possível. Ora, não quero também tomar muito mais tempo e acho que já deu para conhecer um pouco todos os nossos ouvintes, conhecerem um pouco de quem é os Chiganos de Ouro e que tipo de música tocam. Agora, o que é que vocês acham de vir aqui a Setúbal tocar, onde há também uma grande comunidade de ciganos? Por norma, como nós fazemos os nossos espetáculos, não é direcionado a um público só. É ao público no geral. Por exemplo, quando nós vamos tocar ao estrangeiro, nós não tocamos aos portugueses, para os imigrantes, tocamos para o público Em geral. Em Setúbal acontece exatamente isso. Quem quiser vir é bem-vindo, seja cigano, verde, amarelo, seja aquilo que for, são todos bem-vindos. Não estamos direcionados nem politicamente só para um partido, nem culturalmente só para uma etnia. É para o público no geral e são todos bem-vindos. Todos bem-vindos, é isso mesmo. Sr. Sérgio, quero-lhe agradecer. Obrigado. E já agora, antes de terminar, os contactos dos Chiganos de Ouro, onde quiserem ver, seguir a vida dos Chiganos de Ouro, onde é que podem seguir? Podem ir à página oficial dos Chiganos de Ouro, que é no Facebook, e depois lá encontrarão o resto onde se podem dirigir, como o Instagram. Discografia também. Também. se encontra por lá. Também. Quero agradecer em nome da Sonda Baixa e Rádios Latinos 33, em meu nome Vitor Santos e dos meus colegas de Santos e Jorge Bruno. Muito obrigado, E Chiganos. também ao seu produtor, Muito obrigado. que eu não sei o nome do Pedro Nunes. Pedro Nunes, de também ter cedido aqui o vosso tempo. Muito obrigado. Obrigado a nós. E espero que hoje à noite esteja a bombar. Vamos fazer por isso. Muito obrigado. Muito obrigado aos senhores, obrigado Sérgio e obrigado a todos os nossos ouvintes que ficaram na nossa companhia com este bocadinho para conhecermos um pouco aqui quem é e quem são os chiganos que estão aí para